Desde que eu nasci, eu não andava, eu apenas gatinhava e eu ia gatinhando que nem uma louca pro mar. Eles falam que eu pareço aquelas tartaruguinhas quando nascem e vão correndo pra água. Canoa é uma união de todos. Vai ter sempre uma mão ali, né, pra te ajudar. Vamos levantar e vamos seguir em frente, né, que não vai te deixar desistir, porque existem momentos que você pensa em desistir. Eu acho que eu não me vejo longe da natureza. É onde eu sinto tudo de prazer, de saúde, de poder olhar os pássaros, mar. Depois do câncer, então, eu sou praticamente uma caiçara. O que vai ser ingerido dentro da minha casa, com a minha família, eu vou comprar, não vou pedir pra ninguém comprar. Eu preciso pegar, eu preciso sentir, isso me dá prazer. Ter a fé e ter pessoas positivas do teu lado. Vai chegar um dia, eu espero que seja logo, em breve, né, que não morram mais pessoas do câncer. Né? Ter um câncer vai ser como ter uma pneumonia. A vida também é curta. Eu fiquei com essa urgência muito grande de vida, sede de vida. Então, felicidade é poder estar ali para viver esse dia, um após o outro.